temos mais um recorde envolvendo skins de CSGO, pessoal. Dessa vez foi vendida a AWP mais insana do CSGO, na opinião de muitos colecionadores, tá? É uma AWP lendária que tem um float absurdo, começando por aí, né? Tem um float de 0.0005. E ela também tem aí 4 adesivos holográficos de K 2014. No vídeo de hoje você vai descobrir aí essa skin que foi vendida ontem, que bateu um recorde insano. Keydrop, o novo site de abertura de caixas para você conseguir as skins que sempre sonhou. Se você é que nem eu, que nunca tá satisfeito com as skins que tem no inventário, então esse aqui é o lugar para você. O Keydrop é uma plataforma segura, onde você pode também fazer upgrades com as skins que você conseguir, em busca da sua skin dos sonhos. Com o link na descrição, ganhe 55 cents de graça e também 5% de bônus no seu depósito. E aí, galera, beleza? Seguinte, a notícia que eu tenho pra trazer pra vocês hoje é muito boa e também afeta diretamente a minha coleção de skins, porque a skin que foi vendida hoje é um pouco parecida com uma skin que eu tenho e pode significar também que ela valorizou. Vamos lá, começando aqui pelo meu inventário, editor, pelo amor de Deus, borra tudo. Qual skin em questão aí que eu estou comentando? Essa daqui, pessoal. A minha Medusa 0.02 com o Titan Holo no scope. Bom, o que acontece com esse adesivo aqui, né? O famoso Titan holográfico. Ele hoje já tá aí custando aproximadamente 40 mil dólares. É um adesivo que valorizou demais. Eu lembro na época eu paguei 3 mil dólares por ele, alguns anos atrás, né? Que eu comprei 3 desses adesivos aqui, depois troquei por Dragon Lores. Mas o que é muito interessante é que como esse adesivo valorizou tanto, né? Como eu falei pra vocês aí, tá custando 40 mil dólares. Então isso dá uma aquecida no mercado de skins com os adesivos holográficos, principalmente aí com o Titan holográfico, que no momento é o mais caro de todos. E além de aquecer aí a venda de skins, aquece também o craft de novas skins com os adesivos holográficos. Já faz uns dias aí que eu não checo exatamente quantos stickers a gente tem aí, falando dos holográficos, né, livres e inventários por aí. E hoje a gente pode ver que o Eber Power tá com 36. A gente perdeu um Eber Power naquele craft lá da AK Pac-Man. Se você não vê o vídeo, vá lá ver. E recentemente teve também uma AK X-Ray com 4 Eber Powers, então 4 deletados nesse craft aí também. O Reason segue aqui em segundo lugar com 42 em inventários públicos e o Titan com 56. Apareceram uns Titans aí que estavam privados em inventários de colecionadores chineses, provavelmente. Então, com o Titan explodindo, começam a surgir vendas também de skins insanas. E o site Buff163, que é hoje o maior site de vendas e compras de skins, tweetou aqui que a skin mais cara vendida no site acabou de ser comercializada, né? E foi essa AWP Medusa, pessoal. Esse daqui que é o foco do vídeo de hoje. Essa AWP Medusa foi para um youtuber, que é o Prodigy DDK, e ajudaram ele como middleman, né? O Zippel e o Robert, conheço ambos colecionadores. E o legal é o seguinte, essa AWP Medusa aqui, além de ter os 4 Titans, ela tem o segundo menor float do mundo. Então, quando a gente vem aqui, por exemplo, no Float DB e busca por AWP Medusa, entre todas do mundo aqui, a segunda melhor, né, com float 0.0005, tem aí os 4 Titans holográficos, e a primeira melhor, 0.0004, praticamente a mesma coisa, que não tem aí nenhum craft especial, e foi vendida 4 dias atrás. Inclusive eu conheço esse colecionador aqui, ele tava tentando comprar algumas skins do meu inventário, e ele acabou comprando essa Medusa, que é a top 1 do mundo, e eu sei que ele pagou 9.400 dólares nessa AWP Medusa. Então esse seria o valor da AWP, e se a gente colocar aqui, né, 9.400 dólares, mais o valor que seria todos esses 4 Titans, que seria 160 mil dólares, a gente tem aqui 169 mil dólares, o que seria o valor para craftar hoje a Medusa top 1 do mundo com 4 Titans, digamos assim. Como foi revelado aqui, o valor de venda da AWP Medusa foi 835 mil yuans, bem mais do que uma AWP Medusa normal, né, que tá vendendo aqui geralmente por 34 mil, e tá aqui no site realmente, eu vendeu por 835 mil yuans, tá? Essa daqui, ó, com 4 Titans, sendo que esses dias, como eu falei para vocês, vendeu por 60 mil yuans ou 9.400 dólares. A AWP Medusa também top 1. Então isso nos traz aqui pra conta, né, de 835 mil yuans pra dólar, dá 130 mil dólares. Quase 100% do sticker price, né, se fosse 100% do preço pra craftar, seria 170 mil dólares. Então podemos ver aí que foi uma compra realmente fantástica. Vamos dar uma olhadinha nessa skin aqui dentro do CS, a skin que custou 130 mil dólares, registrada aí a terceira maior transação, tá, entre todas as transações do mundo, sendo que a primeira aí foi da AK-661 com 4 Titans. Na verdade, foram 2 AKs vendidas, ambas por 150 mil dólares. A gente teve também uma Dragon Lore Souvenir vendida por 150 mil dólares. E agora a AWP Medusa com 4 Titans comercializada aí por 130 mil dólares. Que skin insana!
É, meus amigos, pra maioria da galera, e essa daí é a Alp mais top possível. Quando a gente busca aqui por Alp Medusa com o Titan Hole aplicado, a gente tem apenas 8, sendo que uma delas tá no inventário banido do Max Skillet, então na verdade é apenas 7, sendo que uma é Minimal Wear e as outras aí são Factor New. Se a gente busca aí por Medusa com 4 Titans, aí sim a lista fica bem menor. Existem apenas 3, todas Factor New, sendo que uma tem um float meio estranho, provavelmente foi craftada há muito tempo atrás, né? Float 0.06, completamente normal. Temos ainda uma outra com float muito bom, 0.001, aqui já tá insana, já vale mais de 100 mil dólares, provavelmente perto aí desse mesmo preço que a outra foi vendida. E por fim aí, essa, né, que é 0.00053 no momento tá no inventário do Zippel, daqui 7 dias vai pro inventário do comprador. O youtuber em questão que comprou aí a Alp Medusa com os 4 Titans, tem um inventário gigantesco, ele é um colecionador bem conhecido já. Se vocês quiserem, eu posso fazer um vídeo. Comenta aí pra mim, quero o vídeo do inventário do Prodigy que eu faço pra vocês aí. Deixa um like nesse vídeo. Se bater 1000 likes aí em 24 horas, eu faço um vídeo rapidão e posto pra vocês. Há pouco tempo atrás, esse youtuber também comprou uma AK-47 com 4 Titans, então provavelmente a Alp aí é pra fazer um combo insano lá do TR. Eu confesso que essa Alp Medusa aqui, por um tempo, foi assim meu sonho, tá ligado? Eu já tinha visto ela à venda um tempo atrás, por metade desse preço, tava algo em torno de 70 ou 80 mil dólares, mas foi antes aí do all time high de 40 mil dólares do Titan Hole, e agora ela explodiu. Eu poderia trocar, tipo, uma boa parte do inventário por essa skin, mas, sei lá, cara, eu não acho ela tão foda assim, mano. Não sei, cara, eu acho muito foda, obviamente, né? Mas eu não gosto tanto da Medusa. Eu prefiro a Alp Dragon Lore em si, tá ligado? Eu acho que a Medusa é uma skin um pouco apagada. Obviamente que com os 4 Titans é outra história, e esse efeito holográfico aqui é uma sacanagem, né, mano? É muito, muito da hora mesmo. Não é à toa que esse aqui é o adesivo mais caro de todos, mesmo ele não tendo um efeito RGB, tipo assim, trocando de cor e tal, igual, por exemplo, o Reason, o Dignitas, o Vox, ele continua sendo pra mim o adesivo mais top de todos. E é isso aí, mais notícias sobre skins raras você encontra aqui no meu canal, então não esquece de deixar um like aí embaixo e a gente se vê no próximo vídeo. Um abraço, tamo junto, falou!